não tá sabendo pra mim? Cara, eu só tenho a... Pois então lá para Tocantins deve dar uns 5 mil quilômetros. Aí o Valdevino pegando milho ali. Hein? Tirando o milho, pessoal, ó. Pegando o milho do Felipe. É louco, ó. Ó o milho bonito, ó. Bem granadinho, ó. Milho granado. Felipe nos deu um milho ali pra nós tirar. Vamos tirar um milho. Mas não se aproveite tanto. Ah? Não, não vamos aproveitar. 10 quilos cada um. Esquira vai fazer silagem, tudo daí. Daí a gente... Ele nos deu milho. Hein? É milho demais, né? Milho demais. Muito bonito. E depois, pessoal, isso aqui dá uma coceira. Isso aqui dá uma coceira danada. Lá no nosso, na nossa região, né? É. Ele espanta esse projeto de milho e planta, né? Uhum. Aí daí o tio tava dentro do milharal pegando milho. Aí quando veio o gerente chegou, o dono chegou. É. Aí daí ele ficou todo apavorado, né? O tio que tava pegando. Aí não, não precisa ficar apavorado, é só pagar pelo que tá aí. Sério? É só você pagar e você leva o milho. Porque, viu, não é fácil. O cara gasta milhões pra plantar, né? E daí o cara não gastou nada, veio lá, pensa que o cara não pagou nada pela aquilo. Sim, verdade. Pessoal, nós estamos colhendo aqui milho aqui, ó. Porque o Felipe nos deu, não estamos roubando, tá? E quero deixar um abraço aqui para a família Guedes e para o pessoal do meu canal ali, Amigo dos Pássaros Oficial, e o pessoal do canal do Regis, Origem da Fotografia. Que Deus venha, pessoal, cada um, e venham curtir, vocês venham curtir nossos vídeos, porque é um vídeo que a gente faz com amor, com carinho, para mostrar para vocês aqui na roça, na cidade, as cachoeiras que a gente mostra, pássaros e tudo mais, para que Deus venha abençoar cada um. Dá um joinha, uma curtida para nós lá. Que Deus abençoe. Deixe seus comentários, tá? Valeu, gente. Nos despede com essa paisagem linda aqui.